Secadora de roupas, você precisa mesmo ter uma? Neste vídeo, a minha experiência de mais de um ano e meio de uso, os programas que a gente mais utiliza, se realmente ela seca bem, as vantagens deste modelo referente aos outros modelos disponíveis e se encolhe ou não as roupas. Bora pro vídeo. Os programas que a gente mais utiliza nela é o programa normal e o dia a dia, mas 80% das vezes sempre no normal. A maioria dos programas dela conta com a utilização do sensor, que é um diferencial dessa máquina, já vou falar um pouco mais sobre ele. O único que não funciona com o sensor é quando você coloca na opção tempo de secagem. A gente seca todo tipo de roupa nossa aqui, não fica separando por tipo de tecido e tal. Tirou uma carga cheia da máquina, coloca nela, aperta o play. Porém, ela conta com bastante opções de programas de secagem. Essa é uma secadora por ventilação, ou seja, o ar entra na parte de trás da máquina, passa pela resistência, esquenta o ar, esse ar quente é jogado na roupa, passa pelo filtro de fiapos e depois sai por esses dutos, tanto o duto frontal quanto o duto traseiro neste modelo. As principais vantagens que eu posso destacar desse produto, na minha opinião, a principal dela é o sensor de umidade. Este sensor de umidade não são todas as secadoras que tem, e com certeza é a opção que faz toda a diferença, porque independente do tipo de roupa e quantidade de roupa que você coloca na secadora, conforme o ar úmido vai saindo, passando pelo sensor, a hora que esse ar começa a ficar seco, que o sensor detecta que o ar está seco, a máquina termina a secagem automaticamente. Mesmo que o tempo inicial tenha dado 2 horas e pouco e você coloque somente uma camiseta, ela não vai ficar aquelas 2 horas, ela vai ficar só o tempo necessário para secar a camiseta. E isso impacta diretamente no consumo do produto, ou seja, ele vai ficar menos tempo ligado, e na proteção das suas roupas, ou seja, as roupas vão ficar expostas ao calor somente o tempo para ser secadas. Um dos grandes problemas que acontece nas máquinas que não tem esse sensor de umidade é que você coloca, por exemplo, uma peça que seque rápido, mas você coloca num tempo elevado. Aquela peça fica ali todo esse tempo naquele ar quente, e normalmente dessa maneira que as roupas encolhem. Respondendo a pergunta se eu já tive alguma roupa encolhida por essa máquina, a resposta é não, nunca encolheu nenhum tipo de roupa. Isso deve principalmente ao sensor, que faz essa detecção, a roupa estando seca, a máquina já para, e você sempre manter o filtro de fiapos limpo. Outro ponto positivo dessa máquina, na minha opinião, é o design dela. Só não é mais bonita porque tem um modelo da Samsung, que no caso faz par com a minha lavadora, mas já é uma secadora com preço bem elevado. Vou deixar aí na descrição para você estar vendo qual modelo que eu tô falando. Ela também é uma secadora super completa, conta com sensor de umidade, mas fora ela, essa aqui é a mais bonita na minha opinião, e isso para mim conta bastante. Outro ponto é a capacidade dela, de 12 quilos. A maioria tem capacidade de 11 quilos, se eu não me engano é só essa e essa que eu falei da Samsung que tem capacidade de 12 quilos, ou seja, vai caber mais roupa para sua secagem. E esta opção de você estar escolhendo se você quer que o ar saia pela parte da frente ou pela parte de trás, isso aí para mim é uma grande vantagem. Como aqui no apartamento eu tenho um espaço reduzido, se eu não tivesse essa opção de mandar o ar pela frente, com certeza a máquina ia ter que ficar muito para frente, e o corredor meu aqui é bem pequeno, ou seja, essa é uma grande vantagem para mim. Aumenta ainda mais as possibilidades para você estar posicionando a sua máquina. Em relação ao filtro de fiapos, praticamente todos os modelos têm essa opção, então não é um ponto que essa aqui se destaque, mas ela tem filtro de fiapos sim, inclusive funciona muito bem. Quem tem secadora sabe a diferença que faz um filtro de fiapos. Essa é a função que a gente mais usa aqui, é no normal. Seco ele já é o suficiente. Quando tá naqueles dias bem úmido assim, aí eu uso extra seco. Fora isso, sempre o seco, a roupa já sai bem sequinha. Temperatura sempre na máxima, na média que demora muito para secar. E o tempo, como eu disse, ele é automático. Assim que a roupa secar, ele já desliga sozinho. Aqui temos as etapas de secagem. Primeiro ele fica piscando essa, depois ele fica piscando essa, que assim que ele termina a secagem ele dá uma esfriada. Depois ele ativa esse modo anti-rugas, que no caso ele só fica girando o tambor e jogando um arzinho frio na roupa. Mais ou menos de 5 em 5 minutos ele dá uma mexida na roupa para evitar rugas. A roupa não sai amassada, ela sai praticamente passada assim. Ela só vai sair um pouco amassada se você deixar na secadora, tipo deixar um dia inteiro aí a roupa, daí ela vai amassar um pouquinho, mas se você tirar assim que termina a secagem ou um pouco depois, ela já tá prontinha para você guardar sem amassados. Sobre essa saída de ar frontal, aqui ficou perfeito porque ele tem esse direcionador
que eu direciono ele direto para a janela. Quando eu estou utilizando ela, eu só abro a janela, todo o ar quente e úmido vai direto para fora, para a área externa. Isso para mim, com certeza, é um grande diferencial. Esse adiar início aqui também é bem interessante. O tempo que você coloca aqui é o tempo que ele vai começar a funcionar a máquina. Por exemplo, você coloca uma roupa de noite e programa ela para estar seca a hora que você sai de manhã. Você coloca a diferença de hora certinho ali, no outro vídeo eu explico bem como é que funciona. E quando você acorda, a roupa já está seca. Agora, em relação a problemas, com essa máquina eu não tive nenhum tipo de problemas. Ela sempre funcionou e funciona 100%. E olha que aqui o uso é intenso. Toda roupa que é lavada aqui já é secada nela. A gente utiliza bastante essa secadora, várias vezes na semana. Nesse período de mais de um ano e meio aí, o uso foi intenso. Em relação a cuidados para você sempre manter o bom funcionamento da sua máquina, aqui no canal tem um vídeo que eu dou várias dicas de utilização, limpeza da sua secadora, vai estar aí na descrição. Esses são os pontos que fazem toda a diferença nesse modelo, que é as opções frontal e traseira de saída de ar, sensor de umidade, o design dela, eu acho ela muito bonita, comparada a outros modelos. Inclusive, eu vou deixar uma dúvida aqui, eu sei que a da Midea tem o sensor de umidade, porém, o outro modelo da Electrolux, um modelo inferior a esse, no site dela não fala nada sobre esse sensor de umidade, mas eu já vi alguns vídeos do pessoal relatando que tem esse sensor. Então, se você tem esse outro modelo da Electrolux, deixa aí embaixo se tem o sensor ou não. Os outros modelos que eu acho interessante é esse da Midea, os da Electrolux, esse da Samsung que eu falei, que é o mais bonito, porém é bem mais caro em relação ao preço, não sei se compensa muito. O bom é que esses outros modelos têm a opção 110 ou 220. Esse modelo aqui é só no 220. Se você tem 220, a vantagem de você ter um equipamento desses mais potentes sempre em tensão 220, porém quem não tem um 220 acaba tendo que ir para esses outros modelos. Esse acho que é o único ponto que pode ser negativo para algumas pessoas. Resumindo, esta aqui é uma excelente secadora, a gente utiliza ela demais aqui, é aquele equipamento que você tem na sua casa que foi muito bem pago, pois você utiliza muito, faz toda a diferença ter uma secadora, tanto pelo fato da gente morar em apartamento, mas mesmo assim muitas pessoas que não moram em apartamento, que tem em casa, estão comprando secadora pela praticidade e você não precisa ficar estendendo roupa. Como eu disse, aqui toda roupa lavada é secada na secadora, como ela fica aqui em cima da máquina, tirou da máquina, já joga na hora na secadora. Aí você perguntar, mas e a conta de luz? Tem um vídeo aqui no canal também explicando detalhadamente qual é o consumo exato desse tipo de secadora, se vale a pena ou não esse gasto, mas eu já te adianto que não é muito. Comparado aos benefícios que ela traz, eu acho que é um bom investimento. Seca a roupa muito bem, não encolhe a roupa, aqui pelo menos nunca encolheu nenhuma peça. Só se lembre de sempre estar limpando o filtro de fiapos, isso sim vai fazer toda a diferença na secagem também. E esse foi mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se ficou qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Se você tem ou está querendo uma secadora, deixa aí nos comentários o que você acha. Se gostou desse vídeo, deixe seu like para que esse vídeo possa chegar a mais pessoas. Se não é inscrito, aproveita para se inscrever no canal. Confira os outros conteúdos, tem bastante conteúdo bacana dessa máquina aqui. Tem sobre consumo, tem unboxing, tem cuidados, tem instalação, tem um review completo dos programas dela. Confere lá e até o próximo vídeo. Tchau!